isso aí, galera. Muito obrigado a todos os seguidores do canal. Tamo junto e vamos que vamos aí. Vocês já viram moto fumando? A moto fumando aí, ó. Você tá doido. Aí, galera, aí, ó. Estamos chegando. Chegando em casa aí. É, a Copasa tampou o buraco que ela fez ali, né? Tava uma vergonha isso aí. Porém, eles tampam, mas ficam todo irregular. Parece que fizeram quebra-molas aí. Parece que tá fazendo quebra-molas aí na rua. Então é isso aí. Fiquem todos com Deus. Forte abraço e fui.